Chegamos à Praia do Sino. Mimi que vai gostar, né, amor? É isso aí. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Praia do Sino, Mick, você tá? Tinha um martelinho aqui, né? Acho que o povo deve ter levado embora. É, acho que é porque não pode mesmo. Com a mão não faz barulho não, Mick. Aqui, ó. Arrumamos um lugar pra ficar. Mimi tá se adaptando. Não é fácil passear com criança pequena na praia. A gente já foi no carro trocar ela. E não é tão barato ficar na praia, viu? Então a gente ficou numa mesinha com guarda-sol, R$100 o valor mínimo de consumação. Você não gasta menos do que R$100 para comer um petisco e tomar um suco, uma bebida. Então a gente vai ficar por aqui um pouquinho.
e curtir esse mar tranquilo. Olha essa vista. Mimi tá tão enjoada, com medo da água, tá difícil pra se acostumar, é tudo novidade pra ela. Não. É tudo novidade pra Mimi. Acostumar com a água. Tomando com a água. De cara ela não quis não. É muito diferente se rolê com criança pequena, viu gente? Já vão se preparando. Tá bem enjoadinha, o sono tá bem desregulado. Tchau, mamãe! Um beijo! E pensa no cara forte esse cara aí, viu? Que eu já sou chata e não disfarço não. Mas aqui tá mais forte, a chatice. E são duas. E Mimi também. Acho que puxou a mamãe. Nós é chata, mas nós é um amorzinho. Olha a cara do amorzinho ali, ó. Brincando. Aí vem a folga. A mordomia. Agora ainda tá dando uma ondinha mais forte, mas da hora que a gente chegou de cedo, umas 10 horas, praia bem calma.
agora são 6 horas da tarde. É isso, amor? 6:10. E estamos indo pro lado sul da ilha para ver o pôr do sol, que está programado para acontecer às 7 horas da noite. Papai? Mimi. Jasmine.